Vocês não fazem ideia de como é ficar tanto tempo na geladeira, né? Bom, eu faço. Mas agora a coisa mudou, galera. É, e eu tô falando, é de Globo. Cheguei que eu vou mostrar pra vocês, tá? É esse o frio que eu tô acostumado. Bem-vindos ao inverno. Bem-vindos à French Fresh.